Tô com muita vontade de pimbar, mas minha mulher tá naqueles dias. Acho que é pecado comer sangue, né? Rapaz, desde 100 anos você vai comer sangue. Eu pensei que você queria pimbar, você tá aí com fome, viu? Bota isso na boca não, porra. Passe só a rola no chininho com sangue, viu? Bota isso na boca não. E minha mulher ultimamente só dorme com o celular debaixo do travesseiro. O que eu faço? Meu filho, além de ser corno, você é cego. Não tá vendo que essa mulher tá esperando você dormir pra receber mensagem de outro? Ô, corno véi cego você, viu? Lari, comi o cu da minha ficante e melei minha rola. O que eu faço? Canta violão e o nosso cachorro, eu acho, né? Meu filho, aqui em segundo. Ou eu canto ou eu mando você lavar a rola, viu? Não acredito que você tá até agora segurando a rola com bosta, esperando eu mandar lavar. Não. Homem usa cueca box pra não machucar os ovos e mulher fio dental. Se a priquita não tem dente, primeiro que o fio dental não fica no priquito, fica no cu. Viu? O cu tem prega, parece um dente, tem mais lógica. Mas seu pau tá de box pra quê? Se ele nem luta. Minha mulher goza em 3 minutos de sexo. Sempre fico sem gozar. O que eu faço? Devo arrumar outra, meu senhor. A mulher me hoje aí, 3 minutinhos, viu? Arrume mais 4 mulheres de 3 minutos cada um, que vai dar no total de 15 minutos pro senhor. Tá ótimo, viu? Me separei de relacionamento abusivo de 6 anos, tô certa. Tenho 2 filhos pequenos, tá certíssimo. Parabéns, moça! Ninguém é obrigado a ficar com esses caras aí por causa de filho, não, viu? Até porque os filhos crescem e você fica só do mesmo jeito. Está certíssima. Claro, já fiquei com mulher, sou lésbica. Bicho, eu acho que não, tu deve ficar com homem também, né? Eu também já fiquei com mulher. E eu não me considero lésbica, até porque eu sou casada com homem. A gente é quenga mesmo, minha filha, viu? Nós não passa fome não, nós como é tudo, é mulher, é homem, o que vier, viu? Fui chupar morena e o chibio estava fedendo, o que eu faço? Um alô para futebol sedentário. Menina, é um povo preguiçoso jogando futebol, não combina, viu? Mas enfim, que homem é você que não gosta do cheiro do bacalhau, meu senhor? É um homem estranho, é preguiçoso e com frisco. Meu marido é muito ciumento, o que eu faço? Ele me vigia em tudo. Me ajuda, mulher. Mulher, eu já vivi assim, viu? Com um homem que me prendia dentro de casa. Mulher, é um inferno. Até pra se livrar deste caralho vai ser ruim, filha. Vem com polícia, viu? Pra se livrar.